Frente Política PSTU-CS. Nossa candidatura está a serviço da luta dos trabalhadores, das mulheres, dos negros e dos homossexuais. Estamos junto com a greve dos servidores públicos federais. Preciso do teu apoio para construir um mandato dos movimentos sociais e das mulheres na Câmara de Vereadores. Junte-se a nós. Para vereadora, vote Vera Guasso, 16123. Como educador, estive em todas as lutas pelo pagamento do piso. Infelizmente, Tarso Genro não atendeu essa demanda, mas paga os 2 bilhões que ela custaria em juros da dívida pública. É hora de dar uma resposta nas urnas, não votando nos candidatos do PT, PDT e PCdoB. Para vereador, vote Júlio Flores, 16600. Começa agora o programa de vereadores da coligação Porto Alegre para Todos, PSDB-PRP. Pedimos desculpas aos nossos candidatos e a você, a quem queremos deixar claro o nosso respeito. O primeiro programa da nossa coligação Porto Alegre para Todos apresentou erros em sua produção. As falhas já foram corrigidas. Durante o governo de Eda Cruzes, minha mãe, estive à frente de diversos projetos que melhoraram a vida de muita gente. Como vereadora de Porto Alegre, vou fazer ainda mais pela cidadania, pela saúde, pela educação, por melhores serviços. Conto com a tua confiança e com o teu voto. Tarsila Cruzes, 45456. Sou coronel do Exército, advogado, administrador de empresas e professor de educação física. Acredito na força do trabalho, no mérito pessoal e na política como ferramenta para construirmos uma cidade melhor. Peço o teu voto para vereador. Esparta, 44300. A cidade tem suas praças, ruas, belezas e também problemas. Mas, acima de tudo, a cidade são as pessoas. E é por isso, para construir uma Porto Alegre para as pessoas, que eu quero ser vereador. Com a garra da juventude, trabalharemos pela dignidade humana e por uma gestão mais eficiente. O bem comum. Este é o meu compromisso. Acompanhe o nosso trabalho nas redes sociais. Ramiro Rosário, 45500. Um vereador deve saber legislar. Nós temos mais de 100 leis, 169 projetos. Também estar atento à área social. O Show do Quilo, o Dia de Solidariedade, o Troféu Solidariedade. Luiz Brás, 45678. Vamber, prefeito, 45. Como vereador de Porto Alegre, fui o autor de leis como a que permite a adoção de creches comunitárias por empresas e a lei que isenta a pessoa com deficiência do pagamento de inscrição em concursos públicos. Pela valorização da odontologia e mais dentistas nos postos de saúde, eleja Mário Manfo, 45321. Prefeito Vambert, 45. Sou Moisés Barbosa, formado em gestão pública. Competência de vereador é representar, legislar e fiscalizar. Ele não pode fazer projetos que gerem custo à prefeitura. Cuidado com mentiras. Não prometo que não posso cumprir. Conheça na internet o trabalho que fazemos há 17 anos. Agradeço a quem faz parte da nossa campanha. Vote 45900, uma nova política é possível. Ao mesmo tempo que Porto Alegre entrou definitivamente na rota dos grandes espetáculos, vemos uma falta de organização do poder público para gerir projetos culturais voltados para a formação do cidadão. Precisamos investir em projetos culturais continuamente e inseri-los na escola, através da parceria público-privada. Lenira Fontoura, 45444. Estes vereadores votam Vambert. 45! Assista agora ao programa dos vereadores e vereadoras da coligação PT-PPL-PTC. Para Porto Alegre voltar a ser a capital número um em qualidade de vida no Brasil, vote em nossos vereadores e vereadoras. Vote PT, vote 13. Vereadores e vereadoras de verdade para a nossa cidade. Sou formada pela luta, por isso quero ser vereadora. Agora é nossa vez de construir uma Porto Alegre para todos. Vote Saraí, 13655. A bicicleta é o símbolo de uma cidade mais humana, sustentável e as pessoas vivendo mais felizes. Marcelo Esgarbosa, 13123. Levei para Canoas o sistema detector de tiros e reduzimos em 50% os homicídios. Vou fazer Porto Alegre mais segura. Alberto Kopchick, 13021. Como presidente do Sindicato Bancário, sonhava mais do que lutar para o salário. Criamos a Casa do Bancário, que é de toda a cidade. Vou lutar pela Porto Alegre que sonhamos. Juberley, 13300. Sem saúde não há vida, muito menos carnaval. Vote Urso, 13555. A inovação de Porto Alegre vai melhorar de verdade. No dia 7 de outubro, vote nos vereadores e nas vereadoras do PT.
fui do Conselho de Juventude de Lula e Dilma ajudando a conquistar os nossos direitos. Sim, os jovens estão preparados. No Twitter e no Facebook, Murilo 13.000. Sou Antônio Matos, pela Assistência Social e Educação do Ensino Infantil da Universidade. Melhorar os serviços nos postos de saúde e na cultura investindo em atividades centralizadas. 13713, uma vida dedicada às comunidades. Sou Alberto Terres, assistente social, municipário e militante da saúde, habitação e assistência social. Estas são as minhas lutas. Peço teu voto no 13100. Sou Leila Valencio, bióloga. Luto por melhorias para a saúde e meio ambiente. Vou ampliar os serviços de saúde e criar a linha ônibus hospital. Conto contigo. Leila 1388. O meio ambiente de Porto Alegre vai melhorar de verdade. Vote 13. Vote em vereadores e vereadoras de verdade. Sou Carol Seger, mãe e universitária. Não precisamos de novas leis. Queremos mais fiscalização e atuação para a construção do bem comum. Vote 13131. Carteiro, carteiro, carteiro. Vamos entregar em outubro uma boa notícia para Porto Alegre? Vote em gente da gente. Éder Carteiro 13025. Dia 7 de outubro, você tem a escolha. Vote certo. Vote Aline 13777, uma mãe em defesa de todas. Sou Paulo Corbetti, técnico de enfermagem. Estou pedindo o teu voto para fazer uma política limpa e justa. Sou candidato da saúde. Em outubro, você já sabe, 13190. Trabalho, ética e coragem. Meu lema e minha conduta em Porto Alegre. O vereador que cuida da cidade. Adeli 13601. A diversidade de Porto Alegre deve existir também na Câmara de Vereadores, onde queremos defender os direitos humanos e políticas públicas para os que mais precisam. Pérola 13613. Sou Júlio Engraxate, pela humanização do centro, ampliação do número de creches e melhoria do transporte público. Vote 13034. Sou Berta do PT. Quero ser vereadora na luta por políticas públicas de Estado. Não espere que a política mude. Mude você. Berta 13441. A segurança de Porto Alegre vai melhorar de verdade. Olá, sou Tony Proença, vereador de Porto Alegre. Ao longo desta campanha, quero propor soluções para os principais problemas de nossa cidade. Porto Alegre precisa de desenvolvimento econômico, com respeito ao meio ambiente, participação e controle social. Políticas públicas que garantam dignidade às pessoas. Esta é a minha luta, este é o meu compromisso. Tony Proença, 54054. Sou candidato a vereador do PTC para planejar e construir uma Porto Alegre de verdade. Becker, 36777. Vote nos vereadores do PMDB. Para qualquer governo, ter uma base de apoio no legislativo é fundamental. Por isso, vote nos candidatos a vereadores do PMDB e vamos construir uma base forte na Câmara por amor a Porto Alegre. João Rosa, 15617. Acredita que existam políticos sérios, honrados, honestos e competentes. Faz por merecer que eu faço valer a pena. João Rosa, 15617. Lidson Bassani, 15.001. Dignidade para o idoso, respeito ao funcionário público e às atividades religiosas. Vote Bassani, 15.001. Luiz Severo, 15.234. Como coordenador do PROCON, impedimos a comercialização de produtos importados contaminados. Somos pelo desenvolvimento sustentável. Bichinho, 15.836. Bairros, vilas e ilhas. Eu sou o Bichinho, aquele do Água Certa. Em 7 de outubro, vote Bichinho, 15.836. Maria Antonieta Felibeto, 15.115. Se você quer uma política honesta, com respeito à saúde e segurança, vote Maria Antonieta Felibeto, 15.115. Lourdes Sprenger, 15.800. Animais, uma questão de saúde pública, abandonos, maus-tratos, superpopulação. Vamos avançar. Animais não votam, nós votamos por eles. Maria Salete, 15222. Políticas públicas para portadores de neurolesão. Este é o meu compromisso. Maria Salete, 15222. Marília Fidel, 15679. Para que os teus sonhos saiam do papel, seja fiel, vote Marília Fidel, 15679 e vem comigo. Michele Vilges, 15551. Acredito na política e quero que você também acredite. Vamos construir a Porto Alegre que nós queremos. 15551, Michele Vilges, vem pro meu mundo. Glória Cristal, 15024. E aí, gurias?
Pela criminalização da homofobia, vote Glória Cristal, 15024. Doutor Ney Psiquiatra, 15432. No combate ao crack, Porto Alegre de cara limpa. Osmar Goy, 15020. Mais agilidade e atenção na execução dos serviços solicitados pela população. Vote Goy, 15020. Osório Queiroz Júnior, 15011. Sou arquiteto e urbanista e vou dar atenção especial à circulação das pessoas. Desperte o pedestre que vive em você. Vote 15011. De Gato, 15888. Quem planta educação, colhe sabedoria. De Gato, 15888. Pablo Mendes Ribeiro, 15110. Porto Alegre precisa de novas ideias. A renovação tem nome e sobrenome. Pablo Mendes Ribeiro, 15110. Otalício Júnior, 15515. Coração comunitário, por amor a Porto Alegre e pelo saneamento básico. Vote Otalício Júnior, 15515. Isaura, vovó divina, 15149. Para ampliar meu trabalho pelo adolescente e pelo idoso menos favorecido, vote Isaura, vovó divina, 15149. Pablo Melo, 15686. A tradição das boas práticas políticas, agora renovada na Câmara de Vereadores. Pablo Melo, vereador, 15686. Paraguaçu, 15010. Fui presidente da comissão que implementou o Camelódromo até a sua conclusão. Hoje sou funcionário da Defesa Civil de Porto Alegre. Conto com o seu voto. Peço o teu voto nos vereadores da coligação Juntos por Porto Alegre. Vamos construir a Porto Alegre da inovação e da igualdade. Vote nos nossos vereadores. Dediquei minha vida à saúde como um direito humano. Como farmacêutica, afirmo, saúde em Porto Alegre será prioridade de verdade. Jussara Coni, 65165. O crack faz vítimas e aumenta a violência. Por isso, vou lutar por mais investimentos no esporte, promovendo saúde e segurança. Mais saúde, esporte e lazer, mais cuidado com as crianças e os jovens. Neri Miller, 65065. Estamos juntos com amor pela cidade e pelas pessoas. Pedimos o teu voto e a tua participação. Eu sou o Marone, 65656. Agora é Tite. Vamos substituir o toque de recolher pelo toque de circular. Parques iluminados e meio passe todos os dias. Sou Tite, 65651. Nós somos os Gauchinhos de Deus e estou aqui para pedir o teu voto. Gauchinho de Deus, 65051. Sou professora Silvana da Restinga. Lei Maria da Penha saindo do papel, Porto Alegre sem homofobia e educação de qualidade. Silvana, 65655. Fui atleta, sei que o esporte tira as pessoas do crack. Fabiano, 65777. Cultura e esporte como inclusão. Cidade e nação desenvolvidas. Maricela Mafei, 65680. Sensibilidade e atitude. Mestre Farol, 65765. Venha comigo, unindo esperança, força e coragem. Maria Luísa, 65222. Moradia digna é a nossa luta. Peça teu voto. Cândida Costa, 65123. Pela cultura, negritude, Semana do Reggae em Porto Alegre, inclusão e transformação social, vote Paulo Dionísio, 65013. Tá pintando nova cabeça. Duca Maradona, 65010. Mais esporte, saúde, cultura e educação. Vote Professor Tove, 65999. Edinho, 65713. Chegou a hora. Defendo as comunidades das ilhas, Glória, Cruzeiro e Restinga. A segurança é problema da prefeitura. Alexandre, 65021. Hidrovia do Guaíba, embarque nessa ideia. Ramiro, 65653. Por segurança, saúde e educação, Maria José Vigilante. Chegou a hora. Vote Beco, 65721. Para vereador André Luiz, 65555. Candidatos a vereador do PSD. Nós do PSD defendemos a transparência e a inovação na política, atuando com a mesma garra e lealdade sempre. Por uma cidade melhor, vote nos candidatos a vereador do PSD. Para vereador, vote 55. Minha luta é inclusão, educação e esporte. Fiz o maior golaço com a lei do kit escolar, promovendo melhoria na vida de milhares de crianças. Conto contigo, Tarciso Frecha Negra, 55007. Vereador Bernardino, 55555. É muito fácil. Aperte no 5 até aparecer a minha foto e confirme. O meu trabalho vocês conhecem. Vote 55555. Educar pessoas, realizar projetos, transformar cidadãos. Dia 7 de outubro, vote. Letícia Giardim, vereadora, 55660.
Meus eleitores, vocês querem mudança ou ficar na mesma? Renove seu voto. Magadã 55523. Candidatos a vereador do PSC. O seu futuro é decidido por você e por quem você escolheu acreditar. Podemos escolher um futuro de inovação e igualdade. Vote nos vereadores do PSC. Sou enfermeira comprometida com o cuidado humanizado e acredito na transformação de Porto Alegre para melhor. Vem comigo você também. Márcia Castro, 2120, é a mudança. Coligação Renova Porto Alegre. Vereadores PSL e PSDC. Sou a professora Wanda, 17773. Professores sem um salário digno, alunos convivendo com drogas, doentes morrendo nos corredores dos hospitais, menores abandonados e assaltos por toda parte. Ninguém faz nada? A fila anda. Vote Wanda. Cantor Garçom Alazão, 17012. Quero apoiar as classes esquecidas de nossa sociedade. Quero valorizar garçons, músicos e artistas de rua. E, é claro, gente carente de nossas vilas. Quer ser lembrado? Vote Alazão. Maria Edília, 17117. Clebson Anselmo, 17717. Não esquece, dia 7, vote 17. Peço teu voto nos vereadores da coligação Unidos por Porto Alegre. Vamos construir a Porto Alegre da inovação e da igualdade. Vote em nossos vereadores. Evangelista da Assembleia de Deus, quero estabelecer políticas públicas em defesa da criança, do adolescente e da terceira idade. Fé para conquistar, coragem para fazer. Paulo Eliseu, 40740. Adelina Freitas, 40333. Ferronato, 40540. Vote na renovação. A família é um dos pilares de uma sociedade igualitária. Elias Pinheiro, 40050. André Moura, 40503. Bira, 40420. Sou motorista de ônibus há mais de 30 anos. Clínica 24 horas na Zona Sul. É um direito de todos. Estevão, 40280. Bolina, 40190. Karen Leite, 40234. Sou Gladys, moradora da Zona Norte. Com atitude na política, peço o seu voto. Gladys, 40699. Carlos Peck, 40444. Copinaré, 40232. Vamos mudar. É hora de Porto Alegre avançar. Por igualdade de oportunidade para todos, Yara Miragem, 40111. Coronel Fraga, 40999. Danilo Sperbi, 40065. Força para lutar pela saúde. Como conselheira da saúde, venho lutando pela humanização do atendimento SUS. França, 40332. Denise Preta, 40340. Diego Níquel, 40967. Candidatos a vereador do PHS. Na Câmara vou priorizar projetos de geração de renda e emprego para a comunidade. Vem comigo, Jorge Caos, 31331. Ângela Carster, 31031. Eli da Zona Sul, 31333. Doutor Narelo, 31069. Assista agora o programa dos vereadores e vereadoras da coligação PR-PV-PRTB. Para Porto Alegre voltar a ser a capital número um em qualidade de vida no Brasil, vote em nossos vereadores e vereadoras. Para melhorar de verdade, vote nos nossos vereadores e vereadoras. Não vote sem pensar. Senão os mesmos vão continuar. Proteste votando certo. Chega de corrupção. Vote no Azarão. Vote Mazola, 22171. Militar, líder comunitário e membro do Conselho Gestor de Saúde. Criação de creches municipais e valorização da Guarda Municipal. Segurança começa pelo nosso bairro. Ivo, 22360. Policial há 25 anos, quero mostrar a força da mulher no Legislativo com projetos objetivos para garantir a segurança do cidadão. Jane Mello, 22722. Agradeço pelo apoio na tragédia da minha filha e meu neto. Vou trabalhar pela minha gente. Meu número é fácil, 22.000, joaocalisto.com.br. Sou Luiz Negrinho. Como vereador de Porto Alegre, sempre lutei pelo desenvolvimento e justiça social. Vote pela ética na política. Vote Luiz Negrinho, 22022. Trabalho na saúde desde 2004. Já conquistei muito e lutarei ainda mais por melhorias para os usuários do SUS. Vote Vera da Saúde, 22300. A saúde de Porto Alegre vai melhorar de verdade. Preste atenção, cidadão. Entra geração, passa geração e os problemas da nossa cidade continuam aumentando e piorando.
Nas próximas eleições, vote Partido Verde. Mano Rocha, 43-43-4. O poder é do povo e a natureza também. Para a vereadora, bióloga Gabriela 43001. E esta é a minha cadelinha Flora. Não esqueça, cidade limpa e proteção aos animais é bióloga Gabriela 43001. Eu, você e o PV faremos acontecer. Saúde, educação, defesa animal, creche e hotel 24 horas, regularização fundiária. Esse é o nosso compromisso. Daia Fraga, 43888. O trânsito de Porto Alegre vai melhorar de verdade. Sou a voz da sua comunidade. Mais lazer, mais cultura, mais esporte, inclusão social, respeito ao eleitor porto-alegrense. Por isso, vote 2888, DJ Marcão. Inovar é votar na Ira, a gringa. Conto contigo, eleitor. Meu número é 28123, PRTB. Projeto Cidadão, trânsito seguro. Acredite, a mudança começa pela sua decisão. Para vereador Júlio Volino, 28028. Começa agora o programa da coligação Frente Política Cidadã. Olá, eu sou o deputado estadual Paulo Borges, presidente municipal do Democratas, e tenho a honra de apresentar a você a coligação Frente Política Cidadã. Preste atenção no nosso programa. Você vai conhecer os candidatos dos Democratas, que são sérios, compromissados com o futuro da nossa cidade e com excelentes propostas. Um deles certamente vai merecer o seu voto. Obrigado. Porto Alegre quer saber. Cláudio Conceição, eu quero saber o que você vai fazer para combater a criminalidade e o uso de droga entre crianças e adolescentes. Como inspetor de polícia, sei que a droga tem sido decisiva no aumento da violência em nossa cidade. Criei e organizei a Federação das Comunidades Terapêuticas Evangélicas. E agora, em Porto Alegre, quero implantar a Secretaria Antidroga, com ações preventivas e tratamentos pontuais ao dependente químico. Lembre-se, um jovem livre das drogas hoje é menos assaltante nas ruas amanhã. Povo de Deus, declare essa verdade na hora de votar. Porto Alegre é de Jesus Cristo. Cláudio Conceição, 25677. Conheça mais candidatos. Saúde com dignidade, ficha diária para consultas, redução do tempo para consulta com especialistas. Conto com você. Vote 25678, é Elza Gringa. Meus amigos, agora é pra valer. Conto com vocês. Dia 7 de outubro, para vereador, vote Manuel Brasil, 25017. Sou educador físico e mestre de artes marciais. Luto pela inclusão social através do esporte e da educação, tirando as crianças das ruas. Vote professor Leonardo Barbosa, 25956. Educação, trabalho e saúde são essenciais a todos. Vou trabalhar pelas pessoas em risco social. Vote Nice Rodrigues, 25217. Vote nos vereadores do PTB. Meus queridos, eu sou Antena da Zona Sul. Nessa eleição, vote com amor, vote no Antenor. Venham comigo, 14005. Estou há 30 anos dia a dia a seu lado. Quero ajudar no trânsito e trabalhar pela sua segurança. Vote Toninho do Táxi, 14914. Amigos, agora é a hora da mudança. Por uma saúde melhor, vote na Carme, 100% saúde e social. Não esqueça, vote 14200. Conto contigo. Saúde, trabalho, renda. Sou contadora e estou preparada. Beth Reis, amar uma cidade é ajudar a construí-la. 14444. Por amor aos animais, por amor à bicicleta, por amor à liberdade, por Porto Alegre, por você, vote Fernanda Klein, 14700. Olá, sou o Rambo Gaúcho. Chega de conversa fiada. Tá na hora da mudança. É Rambo Gaúcho, 14007. É porrada nos corruptos. Meus amigos, acredito sim que com criatividade podemos fazer acontecer. Para renovar, digite 14000. Vote Felipe Tsibirek, 14000. Sou advogado. Presidente do Sindarei ARS. Sou a renovação necessária. Para renovar, vote 14333, Laércio Tadeu. Vote nos vereadores do PTB. Coligação Avança Porto Alegre. Para vereador, vote 12, vote PDT. É o 12, em 2012. O amor a Porto Alegre é a nossa força.
por amor a Porto Alegre e respeito por você. Por uma Porto Alegre mais humanizada, pela mulher, pela terceira idade, pelos animais abandonados, eu quero fazer a diferença. Silvia Capulo, 12204. Por amor a Porto Alegre. Tu, eu e ele, juntos construindo uma Porto Alegre mais segura. Amo Porto Alegre, minha família, meu trabalho, meu lar. Sou o PDT de Brizola, de Colares, da Educação e da Defesa do Trabalhador. Sou Vera Valério, Cigana 12121, para Porto Alegre avançar. Porto Alegre em boas mãos. Cidade bonita, terra de gente feliz, exemplo para o país. Juntos e fortes somos Porto Alegre. Sou portadora de esclerose múltipla. Vou lutar pelas causas de todos os deficientes e por uma lei que coloque um neurologista nos postos de saúde. Porto Alegre sempre à frente. Futuro com mais futuro. Porto Alegre, mais e melhor. Vereadores do PP. Sou Kevin Krieger. Fui conselheiro tutelar, secretário de Direitos Humanos e Segurança Urbana e presidente da Fundação de Assistência Social e Cidadania. Nesta gestão, entre outras conquistas, reduzimos em 89% o número de crianças nas ruas e nas sinaleiras da capital. Sou Mônica Leal e quero trabalhar por uma Porto Alegre mais segura. Na Câmara de Vereadores, vou cobrar soluções das autoridades. Vote pela segurança. Vote 11123. Vou trabalhar pela segurança das nossas famílias. Chega de violência. A experiência como fundador e vice-presidente da ONG Brasil Sem Grades me preparou para este grande desafio. Por amor à vida, Raul Cohen, 11333. É Porto Alegre, irmão. Uma representação política da família militar. Sustentabilidade ambiental. Mais emprego, sem corrupção e menos imposto para todos. Vote Ismael, 11234. Brasil, 11234. Senhores pais, estou preocupado com o futuro de nossos filhos. Vou defender incansavelmente a inclusão do jovem ao mercado de trabalho. Pela renovação, transparência e honestidade, vote Jorge Couti, 11010. Sou Rita Chang, engenheira, especialista em patrimônio histórico e consultora cultural. Quero ser a vereadora da cultura, da inovação e do turismo. Áreas que podem transformar a vida de todos os porto-alegrenses. Vote Rita Chang, 11511. Olá, eu sou o Deivão. Nossa cidade precisa de cara nova. Vamos juntos renovar. Vote 11611 para Porto Alegre mudar. Sou pela causa feminina, pelo respeito à diversidade, por mais carinho e educação para as nossas crianças. Dia 7 de outubro, quero contar com o teu voto de confiança. O futuro é a gente que semeia. Paula, 11666. Vereadores do PRB. Eu sou Séfora Mota. Na Câmara, vou defender a mulher, a família e os animais. Vote Séfora Mota 10.001. Balança, Porto Alegre! Valdir Canal, 10.300. José Freitas, 10.700. Arnaldo Beck, 10.100. Luciano Silva, 10.222. Pessoal, como vereador, eu fiz a lei que criou o transporte hidroviário de passageiros no Rio Guaíba. Mas isso foi lá em 1989. E desde então, nenhum prefeito implantou o sistema. E aí, prefeito Fortunati, o senhor também não vai cumprir a lei? A população está esperando. Pedro Ruas é o voto da esquerda, número 50 mil. Sou professora Neiva Lazzarotto. Chega de dinheiro para banqueiros e empreiteiras. A educação tem que ser prioridade. Quero inclusão social para o povo de Porto Alegre. Helena da IP 50777. Sou Lúcia Santana, líder comunitária. Vote 50900. Oi, sou a Fernanda. Como vereadora, criei a Frente Parlamentar de Incentivo à Leitura. Para defender a educação, as bibliotecas públicas e comunitárias, vota 50500. Juntos podemos mudar. Vote 50. Esse voto eles não podem caçar. Luciana Genro é 50. Nós, do Partido Comunista Brasileiro, não acreditamos que apenas as eleições poderão mudar a sociedade. Por isso, queremos construir uma campanha para além das eleições, construir um programa anticapitalista para Porto Alegre e outra perspectiva para a sociedade, a perspectiva socialista. Temos certeza de que para enfrentar a ordem capitalista, para realizar esta mudança radical, é preciso construir o poder popular, pois só quem conhece, vive
e luta com a maioria da população, poderá representá-la.